botar na tia, depois solta na bundela. Nós pega, botar na tia, depois solta na bundela. Que eu sou a... Fala galera do canal, tudo jóia com vocês pessoal? Quem fala aqui Carlinho Games na área, fechou? 017 no episódio aí, né? Que nem tá no meu canal. Pessoal, estamos, né pessoal, fazendo mais uma viagem aí, né? Rodando o Brasil, né pessoal, aí, né? Novamente, né pessoal, aí, né? Quem tá gostando bastante, né pessoal? Tem bastante gente gostando aí, né pessoal? Desse novo conteúdo que tá dando no meu canal, né? Rodando o Brasil aí, né? Então vamos tá saindo aqui hoje, pessoal, com essa scan aqui, a Pezinha 310, 360, acho que 300, nem sei, pessoal, acho que é 330, 310. Tá saindo com essa Pezinha, né? Uma carga aí, né, pessoal, de carvão, tá levando aí, né, pessoal, lá para Lages, né, eu acho que está vendo aqui direitinho, né, Lages, né, pessoal. Então vamos tá saindo aqui bem na maciota, né, quem costuma conjuntinho aí, pessoal, conjuntinho aí top, nesse conjuntinho nessa Pezinha, né. Vamos tá saindo aqui, antes de tudo, antes tá saindo aqui o caminhão, né, tá ligando o motor do caminhão, vocês... que eu ia falar agora disso aqui. Vamos chegar aí a meta de 100 likes, pessoal, hoje nesse vídeo. Vamos estourar, pessoal, o dedão aí no inscrito, tá ligado? Se inscreva. Quero ver bastante gente se inscrevendo no meu canal hoje, pessoal. Cara, que bombe inscritos, tá ligado? Né? Cara, que bom meus inscritos aí, pessoal. Vamos estar compartilhando nos grupos nos grupos do WhatsApp de vocês e no meu canal aí. Vamos tá vendo, né? Tá bombando inscrito, pessoal. Porque se chegar a 1 milhão de inscritos aí, eu vou tá doando aí, pessoal, 500 camisetas aí do canal, tá ligado? 500 camisetas, pessoal, tá quase pronta, pessoal. Quase pronta, pessoal. Então vamos chegar a 1 milhão de inscritos só esse ano, hein, pessoal? 1 milhão, pessoal, 1 milhão. Eu vou doar 500 camisetas, pessoal. Até... Não, mentira. Vou doar 1000 camisetas, pessoal, 1000 camisetas para todo o Brasil, pessoal, todo o Brasil vai, tá ligado? Não pode morar aí, né? Tá nos Estados Unidos, né? Vou tá mandando aí, pessoal, pelo correio as camisetas. E a hora que chegar na sua casa, pessoal, eu vou tá ligando a vocês, tá ligado? Vou tá ligando ali, né? E eu, Carlinhos Games, pessoal, Carlinhos Games aqui vai tá ligando pra vocês, tá ligado? Pelo WhatsApp aí. Pra nós tá colocando uma ideia, vai ser por vídeo, pessoal, ligação por vídeo ou ligação aí por voz, né? Vocês vão escolher. Fechou? Então vamos tá batendo a meta likes aí bastante, né? Vai tá mandando um salve pra vocês, né? Pra vocês, né, pessoal? E tá mandando os parabéns a vocês, tá ganhando a camiseta do canal. E tá bem, pessoal. Tamo aí começando aí com mais um trabalho dos moletões. Tá ligado? Então, se chegar, eu vou começar vendendo no canal, pessoal, os moletons só depois que chegar 1 milhão de inscritos aí, tá ligado? Se chegar 1 milhão de inscritos aí, né? Começar vendendo no canal aí, né? E vou vender bem baratinho, pessoal, para meus inscritos aí, né? Vou vender por abaixo de 30 reais, pessoal, para meus inscritos o moletom. Por quê? Porque são inscritos, né, pessoal? Mas se não for inscrito, pessoal, que vem me comprar aí, se não for inscrito aí, né? Tipo, normal, né, pessoal? Eu vou tá vendendo por mais, tá vendendo por 50, 60 reais, tá ligado? O moletom. Eu vou vender para os inscritos só por 30 reais. Então, vamos se inscrever, pessoal. Onde ganhar aí, tá ligado? Vamos tá ganhando aí, né, pessoal? A camisetinha do canal aí. Só custa você estar se inscrevendo no meu canal, que eu vou estar sorteando chegar a 1 milhão de inscritos. Fechou? Tamo junto. Vamos tá saindo aqui com a minha scan Pezinha. Tá mandando, antes tá saindo o caminhão, tá mandando um salve pro Didi, um salve pro Fabiano e um salve também aí para o Leonardo Cruzes, achei que era Cruzes, Leonardo Cruzes, um salve, Leonardo, tamo junto. E também um salve pro Fabiano, não é Fabiano, já falei, que para o Alexandre Padilha. Um salve para Alexandre Padilha aí, tamo junto na área, fechou? Então tô saindo aqui então, né, pessoal, com essa escana Pezinha. Vamos tá ligando na máquina não aí, pessoal. Máquina aqui trabalha, pessoal. Ela não brinca, né, de serviço. Gatando aí, né, pessoal, na quarta, vamos tá saindo na quarta máquina, quinta máquina. E vamos tá indo.
Um tá passando no posto e outro pessoal pra não tá tomando. Tá enchendo o tanque, né? Sorte, pessoal, porque aqui não tem como tá dormindo, tá sendo aqui, né? Tá perdendo o caminho aqui, pessoal. Fiz uma coisa muito louca aí. Chegando de viagem, pessoal. Fiz cagado já na opção. Mas é foda. Não tá indo na visão. Eu quase motorizado pra fazer essas coisas. Agora aqui eu não vou tentar usar aqui, eu vou tentar dizer do Brasil. Eu não tenho que caminhar, pessoal, mas eu não tenho. Pessoal, a placa maldita me deu, daí ainda me dá ainda uma multa, ainda me fez bater no carro ali.
É, cara, a gente tem que trabalhar mais um pouco esse motor porque a podar uma pezinha. Não tente. Não dá pra ganhar muito, então tá bom. Então, esse deu o vídeo, pessoal. Espero que vocês gostar, né? E saímos de lá, né, pessoal? Então, que deu certo. Vamos estar fazendo, acho que mais um vídeo, né, pessoal? Vamos estar fazendo mais um vídeo, né, pessoal? Vamos estar fazendo mais uma entrega aí, né? Só pra fechar aí, né, pessoal? O tamanho do vídeo, né? Vamos estar pegando aí uma carga, então. Deixa eu ver aqui. Vamos estar pegando uma carga, então. Tem pra Santa Maria, né, pessoal? Eu já peguei carga desse lugar. Vamos pegar pra Bom Jardim, né, pessoal, aí, né? Só pra tá fechando aí, né, o período do vídeo, né, pessoal? Tá fazendo aqui. Não tem buraquinho, né, pessoal? Calma. Já volta. Não tem outra carne, então né, pessoal, lá em Bom Jardim. O tipo não vai demorar muito, né, pessoal? Muito pertinho, né? Nossa senhora. Tô vendo. Vamos para Bom Jardim, então vamos.
Cheguei em Bom Jardim, mas ó, cheguei em Bom Jardim. Então foi esse o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Mais uma gameplay, né, pessoal? Né, pessoal? Tipo, duas gameplay, me dizer, né? Fiz duas viagens, né? Com uma Scana Pezinha, né, pessoal? 310, eu acho que é 312, 310 por aí. Então já deixa o like, pessoal, já se inscreve no canal. Vamos chegar a 1 milhão de inscritos só esse ano, por favor. Vamos estar ajudando eu, né, pessoal, aí cair nos games, né, chegando a 1 milhão de inscritos, né, pessoal, para vocês estarem ganhando uma camiseta, né, do canal, pessoal. Então vou deixar por aqui o vídeo, né, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí, fui!